Situado no noroeste do continente africano, Marrocos, ou oficialmente Reino de Marrocos, combina características do mundo árabe, peculiaridades do continente europeu e atributos do mundo amazir. Popularmente conhecido como Berbere, o povo amazir é um dos mais antigos do continente africano e vive em diversas áreas do norte da África. Nossa vontade é conhecer algumas das incontáveis narrativas desse lugar, percorrendo parte do país em cima de uma moto. E claro, incluindo a nossa própria história no capítulo dessa viagem. Então, como chegamos por aqui? Durante uma expedição de moto entre Itália e Uganda, o irmão do meu parceiro sofreu uma queda de moto no Marrocos. Passado o susto, Arian, meu parceiro e eu, nos oferecemos vir recuperar a moto, aproveitando então para conhecer esse lugar de montanhas, deserto e mar. Assim, de mochila nas costas e capacete na mão, partimos do aeroporto de Eindhoven, nos Países Baixos, e voamos até a cidade de Fez, no Marrocos. Depois de visitarmos a cidade de Fez, fomos buscar a motocicleta. Atenciosa e gentil, a equipe do hospital que acolheu e cuidou do irmão do meu parceiro guardou a moto até a nossa chegada. Obviamente, em se tratando de pilotar a moto de outro proprietário, é necessário respirar fundo para as possíveis adversidades. Aqui dentro dessa bolsa tem tudo que eu vou precisar para essa viagem, mais os equipamentos de câmera, o drone, tudo que eu estou trazendo para a viagem, e aqui os primeiros socorros e as coisas do meu parceiro. Mas o proprietário da moto acabou deixando para trás outras coisas, como tenda e alguns pequenos detalhes que agora o nosso desafio é tentar conciliar tudo em cima dessa moto. E esse é o meu espaço. Ainda bem que eu sou pequenininha e magrinha. Esse vai ser o meu espaço que eu vou ter para sentar e fazer essa viagem. Bom, é uma aventura. De toda forma, era o nosso sonho fazer essa viagem. Como a gente se ofereceu, deixamos a nossa moto, confortável moto, na Itália e viemos buscar essa moto aqui. É apenas o início, eu tenho fé e acredito que vai dar tudo certo. Com tudo pronto para seguir viagem, e quem disse que a moto funciona? Só mesmo uma operação de emergência para ressuscitar a moto e salvar o nosso passeio. Por sorte, fomos privilegiados com a bondade desses homens. Moto funcionando, partimos para o Médio Atlas. Chegamos a Ifrane, uma charmosa cidade situada a mais de 1.650 metros de altitude. Com seu ar bucólico, ruas limpas e casas com arquitetura dos Alpes, Ifrane é também conhecida como a pequena Suíça do Marrocos. Durante uma parada, aproveitamos para fazer um lanche. E a gentileza dessas mulheres aquece meu coração. É tempo de Ramadã. O Ramadã é um processo religioso em que as pessoas fazem jejum da manhã até o pôr do sol. Geralmente aqui está em torno das 7 horas. E o desafio é encontrar um lugar, por exemplo, para comer. Hoje nós tomamos café, já são quase 5 horas da tarde. E agora que a gente conseguiu um lugar para comer, e elas não falam nem francês, eu não falo árabe, mas a gente conseguiu se comunicar e estão preparando uma comidinha pra gente com suco.
E eu estou muito grata por esse momento, porque a comida é, de novo, uma excelente forma de comunicação. Mesmo que a gente não fale nada, não saiba nada da língua, mas o fato da gente provar algo novo já abre um mundo de diversidades. É isso. Caminho para o hotel, uma tempestade se formava no horizonte. Acolhidos graciosamente em estilo marroquino. Tem algo nesse povo que me faz sentir em casa. Thank you. You're welcome. Thank you. Shukran. Não, shukran não, mas antes do jantar, conheci Mona e Noheila. Essas duas simpáticas jovens me explicam o que é islamismo. It is the Quran, is the name of Allah. Islamismo é uma religião surgida na Península Arábica no começo do século 7 por meio do profeta Maomé. Em árabe, a palavra Islam significa submissão, e é derivada da palavra salam, que significa paz, no sentido de uma condição de serenidade entre corpo e espírito. It's so beautiful. Yes. It's beautiful. Yes. No, actually, the words they have like values, they have a big meaning, like to help people. Yeah. What's your be vision? On a good way. Mm-hmm. To be like on a good way and to do just good things and not bad things. O fiel que segue o islamismo é conhecido como muçulmano ou muçulmana. Some Muslims they are so extreme. It's not Islam. What they are doing, it's literally not Islam, because Islam it just brings peace. And this brings just peace between people and good relations, not killing people. They do that in the name of Allah, but Allah doesn't want this. People misunderstood this and they think that all Muslims are only those who kill people. Islam, like if we translate the Quran, it doesn't ask people to kill, yes. To force people to enter to Islam. It's not that. Alá vem da palavra árabe ilá e significa Deus. We believe that we have God. We have someone with us. Like for example, if I didn't have any family, I will have God. He will protect me and anything will happen to me, it was in my destiny. So I should just believe that he will like never do something bad for me. Even sometimes if it's bad, it has a lesson behind it. I will learn something. Everything can have a meaning. Nothing here is have no meaning here. And all I have to do is like never lose my values. Values with people and with myself. Compreendo aqui o sentido de jejuar durante o Ramadan. We fast to feel poor people, because poor people they don't have food. So that's why we fast from the sunrise to the sunset, to feel that they when they are hungry. That's why it's good to fast, and it's even good for our health. Like for the stomach, it
it helps us to have a better health. A fé, a sabedoria e o patriotismo dessas moças me encantam. I really want to do something that gonna change something in my country, especially in my country. To help my parents because they helped me to continue my studies and everything, and also I want to help my country. This is a good thing because it's given me a lot of things. Girls, you are powerful. Thank you. Apesar de todas as nossas diferenças, todos nós compartilhamos da condição de sermos humanos. Talvez, se celebrarmos nossa diversidade com mais frequência, será mais fácil compreender a essência daquilo que nos une, em respeito ao próximo como nosso semelhante. Após o jantar, fui bater um papo com Peter e Venko, dois motociclistas de origem búlgara com uma história de reencontro muito interessante. Llevo mucho tiempo deseando visitar a Marruecos. Llevo tiempo visitando y ahora tengo la oportunidad con mi amigo que nos conocemos desde pequeños. Hemos estudiado juntos desde los 7 años hasta los 15, 16 años. Hemos estado juntos. Y desde entonces no nos hemos visto. Nos hemos encontrado por Facebook hace justo por Navidad. Justo por Navidad nos encontramos por Facebook, ¿sí? Y decidimos juntos hacer el viaje a Marruecos. Porque vosotros sois de Bulgaria. De Bulgaria, de la misma ciudad, y nos conocemos desde muy chicos. Claro. When we were little boys, we were in the same school with Peter, but I have not seen him from maybe more than 20 years. So, yeah. Yeah, this is something really, really, really special. Yeah. Yeah. Es muy, muy, muy interesante, muy una historia bastante curiosa. Yo vivo hace 23 años, vivo en España, en Madrid. Vivo a España, Madrid, y no hemos tenido ningún contacto con Venko. Y por Navidades nos encontramos en Facebook. Tú también montas en moto, yo también monto en moto. ¿Qué moto tienes? Anda, pues yo tengo la misma moto. ¿Y por qué no hacemos un viaje juntos? Pues sí, vamos a hacer un viaje juntos. Yo preparo el equipaje y voy para España. Pues venga, yo te espero en Madrid y vamos juntos a Marruecos. Dicho y hecho. Nessa aventura, a paixão por viajar de moto se torna contagiante. Viajem, viajem, não tenham medo, viajem a viajar. Yeah. Keep riding, guys, keep riding. São pouco mais de 7 horas da manhã, está fazendo um friozinho gostoso, o sol está saindo. Nós estamos numa região de montanha, no Médio Atlas do Marrocos, em um vilarejo da província de Ifrane. E no meio desse verde incrível, a nossa jornada de hoje começa por aqui. No meu caso, o dia começa com uma curta caminhada para conhecer um pouco mais dessa comunidade. Na volta, fiquei curiosa com a quantidade de bagagem dos rapazes. Tantas coisas? Um pouquinho? Sim? Sí? Eu acho que não é muito, não é tanto. Mas, bueno, empiezas com duas coisas e al final terminas. Me llevo isto por si acaso, pois me llevo o outro por si acaso.
Y como la moto carga, no le importa, pues. Es verdad. Minimalistas ou não, a verdade é que cada um carrega consigo aquilo com que se sente confortável. Good job. Good job. Thank you. You're doing a great job. Yes. That's for sure. Yes. And I'm sure that in a few years, yes, we are going to see you on the road. Okay. Right? With the motor. Right. With the motor. Okay. And which motor would you like to have? Honda. Honda? Yes. That's a good one. Which one? Africa Twin? Yes. Oh, he has one. I will show you the picture. Show you next time. Além de ser um grande ajudante, o jovem Ziad sabe muito bem o primeiro destino para quando ele mesmo estiver pilotando a sua própria moto. Where are we going? Marrakech. We are going to Marrakech? Yes. Let's go. Ya lá? De alguma forma, esse lugar aqui, em meio ao Médio Atlas de Marrocos, me lembra o cachoeiro, me lembra o Brasil. Eu não sei se é por causa da cor da terra, sabe, a simpatia das pessoas, a alegria desses meninos, o sonho, de alguma forma despertar algo de bom aqui dentro de mim. É como se eu me sentisse em casa. O contato com as pessoas, obviamente que é muito diferente, mas ao mesmo tempo muito próximo. Ai, eu não sei, gente. Quando a gente viaja, parece que a gente se torna muito mais vulnerável. E lembranças boas começam a saltar em nossa imaginação. Partimos com a esperança de que os sonhos desses jovens se tornem realidade. Na estrada, em meio ao verde pitoresco, paisagens impressionantes como esse hospital. Abandonado, o prédio está em uma área arborizada gigantesca. De acordo com os moradores de Ben Simim, o hospital foi construído por franceses em 1948 para tratamento de pacientes com tuberculose. Em 1956, o Marrocos proclamou sua independência do protetorado francês. Em 1965, o Ministério da Saúde marroquino começou a administrar o hospital. Desde então, a queda da gestão e fechamento do local continuam sendo um mistério. Cercada por uma floresta de cedros, Ifran encanta seus visitantes. Essa cidade-jardim abriga um palácio real criado na década de 1930 pelo sultão Maomé V. Até tentamos uma visita. Bonjour. É possível visitar ou não? Visitar? Não, é impossível. Ah, ok. Interdito. Ok. Perfeito. Seguimos então para as encostas das montanhas do Médio Atlas. Thank you.
Diante de uma atmosfera inesperada, o passeio de moto é fabuloso. Horizonte, o receio de enfrentar uma tempestade é substituído pela vontade de conhecer um lugar impressionante. Enquanto isso, o nosso navegador deixa de nos informar as coordenadas geográficas. Nosso navegador já não está mostrando mais nada. A gente está seguindo esse caminho. De alguma forma, a gente chega ao nosso destino. Seguimos adiante, e mesmo debaixo de chuva, descobri o quanto é envolvente passear por essas belas trilhas. Voltamos para a área rural de Ifrane. Passamos a noite em um confortável hotel com a vista para o vale de Ben Simim. A gente acabou de tomar o café e nesse hotel toda a estrutura lembra qualquer hotel na Suíça. E é interessante que aqui atrás, daqui a pouco eu vou mostrar melhor, mas aqui atrás estão atressaturas para esquiar. É praticamente inacreditável. Você está no meio onde passamos no meio do deserto e hoje a gente já está num local que durante o inverno neva. A realidade desse povo é cheia de contrastes com um tom singelo. Observar a essência desse lugar me faz refletir a vida. Tenho vontade de ficar e passar mais um dia por aqui, mas é hora de partir para outro pedaço de um Marrocos ainda desconhecido por nós.